Em primeiro lugar, eu quero agradecer o proprietário aqui da localidade que a gente está fazendo esse trabalho aqui, que é aqui na chácara das Palmeiras, do meu grande amigo Ademir, meu amigo irmão. Quero agradecer de coração esse pessoal bacana, todos os seus funcionários aí, meu xará, o Nelson, né? E agradecer o pessoal também que está aqui no trabalho e a produção, né? Está aqui meu grande amigo Fabinho, da Bandeirantes, né? Está aqui presente. Meu filho Nilson, lá da TV Cultura também. Está o meu filho aí, que é o empresário da dupla, né? Nelson Rodrigues e Zé Vicente. E também o assistente aí, o Alexandre também, que está presente aí. Agradecer de coração toda a produção aí, grandes profissionais. E a gente não tem palavra para expressar aquilo que eles merecem, né? Eu vou brincar um pouquinho com o violão aqui, fazer um pouquinho daquilo que eu sei. E daí depois o pessoal julgue a gente aí, né?